Bem-vindos pessoal ao canal do Beat. Mais uma vez, como que eu prometi para vocês, estou dando sequência a esse vídeo, que o outro eu não fiz essa. Que a gente é muito limitado com as carteiras e vou fazer nesse aqui agora. Então vamos lá ao site do LightMiner, vou copiar meu endereço de afiliado. Vamos lá pro home. Eu vou jogar aqui 6 contas. Jogar 6 contas aqui nesse site, tá? Então vamos lá fazer o logoff. Vou colar aqui. Já ficou aqui o endereço de afiliado, tá? Só vou pausar aqui para mexer uma coisa aqui, para achar o documento falando sobre a quantidade de carteiras que a gente pode ter segundo o BitMiner, tá? Então, pessoal, esse aqui foi um print que eu tirei, que o BitMiner mostrou essa tela aqui pra mim, tá? Esqueçam isso aqui não interessa, que isso aqui é a minha referência antiga do BitMiner, quantidade de contas que eu tenho, tá? Então, vamos seguir aqui. Se pelo BitMiner, conta nível 1, que no BitMiner minha é atualizada, minha é 1.1, ou seja, nível 1, né? Vamos ser sincero. Então, a conta de nível 1.1 nós podemos ter até 5 contas, tá? Podemos até ter 5 contas no 1.1. Então, vamos jogar aqui. Vamos jogar. Deixa eu ver, 5 contas, né? Já que é o base BitMiner, então vamos jogar 4 contas no nível 0, tá? Que é o nível que nós estamos. Ah, mas onde vamos arrumar tanto endereço assim? Eu vou pegar aqui do Cryptonator, que eu tenho um endereço. Eu vou acessar no Cryptonator, a vez de pegar aqui do Boot e do ANX Pro, eu vou pegar do Cryptonator a carteira para deixar no lugar só, tá? Pronto. Então vamos lá, que eu vou pegar aqui e vou estar criando no Cryptonator. Eu posso ter até 10 endereços, tá? Então eu vou criar endereço. Só vou aguardar aqui minha conta que eu tenho do Dogecoin, que eu deixei. Vamos lá. Já tenho 2 endereços. Vou criar mais um. Meu quarto endereço. Então vou criar mais um endereço aqui. E vou pegar outros dois de outro lugar, para vocês verem que eu não estou ficando só de um lugar só, tá? Então vamos lá, pego esse aqui não dá para fazer, que esse aqui é o meu normal, vamos pegar esse aqui então. Então vou criar mais um aqui para poder ficar certo. Criando, foi criado agora. Então vamos utilizar. Vou copiar aqui e vou pausar e vou jogar lá para a gente ver, tá? Pronto. Agora vocês podem ver que aqui é o meu link de referência. Eu vou colar aqui e vou iniciar a mineração. O Litecoin Miner, eu não falei no vídeo anterior, mas é também uma mineração cloud. Então a gente não precisa deixar o PC ligado para ficar minerando, tá? Só fazer o cadastro uma vez que ele já começa a minerar automaticamente. Vamos esperar aqui que eu vou iniciar. Pronto. Já começou. Tá vendo? O segundo link de referência. Agora eu vou cancelar aqui. Vou sair dessa conta.
Vamos pegar a primeira conta que foi, que é essa aqui, e vamos acessar. Será que é verdade que eu entrei na conta? Eu tenho que aguardar um minuto, né? Porque acabei de acessar agora e não posso fazer, ficar fazendo múltiplos acessos assim, a gente não pode fazer direto. A gente tem que guardar um prazo, tá? Para poder acessar novamente. Com os testes que eu vou fazer aqui, eu já peguei duas do Cryptonator e vamos pegar uma do Elboot também, tá? Elboot eu vou usar aqui da NX Pro, para vocês verem que eu não estou pegando de um lugar só, tá? Até abri outras duas carteiras que eu tenho, que não está aqui o nome também, que são duas carteiras que foi o vídeo que eu fiz de Ethereum, e vou estar só utilizando essas que vocês estão vendo aqui e do Cryptonator, tá? Então vamos aguardar um minuto e vamos tentar fazer novamente. Vamos ver se ele vai agora. Pronto, foi a minha conta que eu mostrei para vocês no vídeo. E vamos mostrar a conta como que ela está, beleza? Vamos lá. Opa, apareceu aqui, ó, um afiliado. Essa aqui é a mesma conta que eu estava jogando. O IP é o mesmo, tá? Ó. Cadê aqui o endereço? Aqui, ó. O endereço de carteira. É a mesma que eu estava mostrando para vocês. Vamos pegar de novo. Vou copiar. E vamos fazer isso aqui mais algumas vezes para vocês verem como que eu estava falando. Que você, algumas pessoas têm dúvidas sobre isso. Vou fazer o logout da conta novamente. Vou aguardar um minuto para poder fazer. Então, link aqui de afiliado. Eu vou pausar o vídeo para poder acessar minha carteira para pegar outro endereço, beleza? Eu já utilizei esse aqui. Vamos utilizar este aqui agora, tá? Pronto, nós estamos aqui de novo. E vou colocar aqui. Terceiro link de afiliado, tá? O meu endereço, vou copiar aqui o endereço para não perder ele. Vamos aguardar um tempo, que ele demora um tempo depois para se conectar. Eu estou fazendo múltiplos acessos. Aguardo um tempinho. Vou dar aqui um enter para ver se vai. Agora foi. Pronto, ativou a outra conta. Beleza? Vou fazer o logout novamente, vou sair da conta e vamos para o terceiro. Mesma coisa. Para vocês verem que eu não estou mentindo, vou fazer um no anônimo. Vou abrir uma janela anônima e vou fazer também a conta, janela privativa. Vou jogar o mesmo endereço de referido. E vamos jogar uma outra carteira aqui. Então vamos lá. Terceira carteira que eu estou fazendo. E vamos para lá. Eu vou fazer no normal e depois eu vou fazer a outra. A outra conta no anônimo, tá? Então vamos lá. Carteira. Iniciado. Esse aqui é o terceiro link que eu tô pegando para fazer. Ainda não foi, que eu tô fazendo múltiplos acessos, então tem que aguardar um tempo para poder ele aceitar. Já foi. Então, minha outra carteira. Já efetuei também. Agora eu vou pegar uma carteira. Vou pegar minha carteira do. Deixa eu ver. Cadê aqui? Cadê aqui? Já que eu peguei do Cryptonator, vamos pegar aqui do ANX Pro.
vou copiar minha carteira. Meu link de referência e vou colar a outra carteira. Como que eu estou fazendo múltiplo acesso, eu não consigo fazer agora. Tem que aguardar uns 60 minutos. Aqui já foi, que aqui é a janela privativa. Se eu fechar essa janela privativa, olha o que acontece. Fechei ela. Copiei isso aqui. Abri uma nova janela privativa. Olha, apareceu. Copio o endereço. Colo aqui. E aperto para começar. Vamos ver se vai. Opa, já foi. A outra também já foi. Tá? Então, como a janela é anônima, qual é o bom dela? Para poder fazer isso, a gente coloca o nosso link aqui de referido. Colocou, começou a minerar, não precisa apertar logout, só fechar aqui, abrir uma nova janela privativa, colocar o seu link de referido e colocar outro endereço de carteira, que ele vai acessar tranquilo, sem dar esse intervalo de 1 minuto, tá? De múltiplas contas, porque aqui anônimo você acessa, fechou, não tem nada a ver com. Ele não entende isso, que você está saindo, entendeu? Como que aqui é anônimo, ele não vai ficar o endereço salvo. Ele não vai ficar o endereço salvo aqui, como no outro. No outro fica. Esse aqui não. Ele não deixa rastro. Então, como isso não deixa rastro, ele não consegue falar que você está fazendo múltiplos acessos. Ele só entra como tivesse, aparece para você como fosse uma nova. Como se você estivesse acessando pela primeira vez. Melhor sem falar, tá? Eu vou fechar aqui novamente. Pronto. Agora, eu vou acessar aquela primeira conta que eu mostrei para vocês. Que é essa aqui. Vamos acessar. Pronto. Foi a conta que estava mostrando que tem mais. É a minha única conta. Quantas contas vão aparecer agora para mim? Vamos ver minhas referências de afiliados. Vocês podem ver que são todas as carteiras que eu estava utilizando. Ó. Vocês viram que não é mentira minha. Eu tenho quatro carteiras aqui. Vou jogar mais uma ainda. Então, joguei. Essa aqui foi a última. Vamos jogar agora do Elbit. Vamos primeiro copiar aqui. Copiei. Vou abrir de novo uma privativa. Da privativa de novo. Vou copiar minha conta do Elbit. Vou colar. Dou um Enter. Não foi. Dou Enter novamente. Pronto. Fiz. Mais uma conta, está aqui começando a mineração, como vocês podem estar vendo, que eu não estou mentindo. Vou fechar aqui. Vou dar aqui, eu estou logado ainda. Vou dar um F5. E aparece aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6 usuários. 1, 2, 3, 4, 5, 6, contando com o meu. Tá? Então, são os IDs do usuário. E aqui o número de IP. O número de IP vocês podem ver que é o mesmo que eu estou utilizando, pois é o único endereço. Eu estou usando no único computador isso aqui. Se eu estivesse na mesma rede, utilizando com vários computadores. Para ter mais, cada conta, cada computador jogasse 3, 4 contas, aqui iria ter muito mais com final similar de endereço de IP, tá? Mas como vocês podem ver que não é mentira minha,
Aqui são as visitas, tá? E aqui são os usuários que a gente fez o cadastro. Então temos 1, 2, 3, 4, 5 contas gratuitas com o mesmo endereço de IP, tá? Finanças não tem nada, vocês podem ver que não tem nada, tá? E aqui na FAQ ainda volto a falar a mesma coisa. Não fala, ele não restringe você a ter mais de uma conta no único endereço de IP. Como que ele segue o padrão do Bitminer, tá? Então a gente não pode ter, não ficar abusando. Ó, por exemplo aqui, o máximo que o Bitminer segue é 5 contas. No nível, você atualizando, você pode ter até 10 contas, tá? Então, assim, não é bom abusar. Como que eu sou no Bitminer aqui? Eu sou nível 1.1, então eu posso ter até, o máximo que eu posso ter é 5 contas. No nível 2 eu posso ter até 20 contas. No nível 3 eu posso ter ilimitado de contas. No nível 4 também é ilimitado. Então, assim, essa questão de contas, esses padrões que segue tudo o Bitminer, a gente tem que seguir a regra. Nos sites não fala, né? A gente tem que pegar a regra do Bitminer. Como que isso, esses sites usam tudo o padrão do Bitminer, as regras que o Bitminer tem, a gente tem que seguir essas regras para não poder se queimar com o próprio site, tá? Então, espero que vocês tenham gostado. Então, pode ficar tranquilo que ele não tem restrição de IP. Quando o site tem restrição de IP, ele deixa aqui nos comentários, não me perdoem, deixa aqui no FAQ ou perguntas frequentes, que deixa aqui que é proibido ter mais de um cadastro no único, no mesmo endereço de IP, tá? Então, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vocês veem que não é mentira minha. Tá aqui, ó. Dessa vez eu resolvi fazer, mostrar para vocês, ó, as minhas carteiras que eu fiz agora com vocês acompanhando. Você vê que não é mentira minha. Eu tenho mais de um endereço de afiliado e não preciso ficar dependendo dos outros. Para me ganhar aqui dentro, a única pessoa que eu dependo é de mim mesmo. Aqui são as visitas, né? Que eu fiz muita visita para esse site com o mesmo endereço de IP, que ficam mostrando com as visitas que eu fiz. Só que com outros IDs, né? Que aparece aqui pra cá. Beleza? Então espero que vocês tenham gostado. E um conselho que eu dou pra vocês: não abusem. Vamos seguir sempre o padrão do Bitminer. Se esses sites são iguais e idênticos ao Bitminer de muitas coisas, até segue o padrão de IPv, vamos seguir o mesmo esquema, sem burlar as regras, para você não perder a conta. Você ganhar com isso e você não ficar se estressando com isso, beleza? Então eu agradeço a todos vocês, muito obrigado e até a próxima.